deixando babado esse filho da puta de amarelo. E aceita o pinto grosso já tá aí. Ali puxou um pouquinho, seu filho da puta. Se acalme, rapaz. Bicho chorão. Como é que é, rapaz? Deixa eu pegar uma madeira desse filho da puta. Vamos deixar ele ao chorão. Eu não acredito num negócio desse não, já sinto. Vamos trocar esse calão. Viu? Sumiu. Puta, desgrama. Agora a mulher me mata. Aí o cabecinho ali, ó. Que achou o vagabundo. Tá de fralda. Oi, meu chapa. Agora tu vai dormir, cagão. Contar uma historinha pra tu dormir. Pera, vamos passar outra no banheiro aqui. Acho um negócio legal pra nós brincar. Tá entendendo? Entre rapaz. Vou deixar você. Pronto, abri. Tá entendendo? Regado. Ai, ai. Vou contar esse cara pra você dormir logo. Vamos lá, eu vou começar a história. Aí, terminei. Ainda bem, diabo já tá dormindo. Agora vamos assistir a televisão. Fala meu amigo Hulk, que falou que eu não sou craque. E engraçado que fui eu que ganhei a Libertadores. Se eu fosse você, teria vergonha de jogar nesse time.